aí. Vou contar, hein? Vai. Um, dois, três. De novo. Pode pagar aí, gente. Apoia aí. Apoia a prancha. Apoia. Pronto. Apoia a prancha. Pode fazer a minha perna. Minha perna. Minha perna. Ela tá apoiada aí, eu tenho que sair daí. Pode sair, daqui pra segunda. Segura a prancha. Vamos tirar ele mais um pouco. Vamos tirar mais um pouco aí. Vamos tirar a prancha. Apoia você, apoia você. Eu apoio aqui, eu apoio só lá dali, ó. Você vai ter que pegar. Apoia isso. Passa o pé. Pode tirar a prancha, vai mais um pouquinho. Aí mesmo. Ajusta aí agora. Vai folgar. Roberto, aí. Vamos botar ele na ambulância aí. Pega aqui desse lado aqui. Agora que funciona os dados, né? Bate aí. Pegar. Imagina. Era aí. Demorou lá de cá. Vocês iam fazer serviço de pedreiro lá, era? Aonde? Construção lá em São Estevão? Ah, tava voltando.